umas que dizemos e outras que se dizem. Existem nós, não atende a nossa voz, só como o vento que sopra onde quer. Se ouvimos o sopro, o quê? O quê? Passando selvagem e mora em nós, longe do que nós sabemos, no lugar dos sonhos, fora da morada dos pensamentos. Temos medo das palavras que se dizem, por isso falamos o quê? Quando oramos, não sejais como artistas que falam palavras que não são suas, que usam máscaras decoradas. Entra no silêncio, longe dos ouvidos, e as palavras te dirão depois da espera. Entra no silêncio.